pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Prima Zey. Agora, gente, são 6h54 da manhã. Acabei de montar o meu cafezinho aqui. Vencemos o final de semana, isso é muito bom, né? Depois vocês deixam aí nos comentários, por favor, como que foi o final de semana de vocês. Se vocês conseguiram manter o foco, se saiu alguma coisinha. Se saiu também, gente, não fica se cobrando. Simplesmente no dia de hoje vocês voltam no foco. Bebam bastante água, porque vai ajudar, né, a limpar o organismo. Comam frutas, legumes, e aí quando for amanhã, né, amanhã, quarta-feira, o peso já volta. Às vezes não é que você engordou, você está mais pesada devido ao que você comeu no final de semana, mas não que você tenha ganhado peso, gordura, né? É só questão do corpo eliminar. Deixa eu mostrar para vocês o meu café da manhã. 6h55, olha só meu cafezinho, puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. E aqui eu tenho pão de queijo, que é aquele de colher que eu já mostrei em vlogs pra vocês, de baldinho, que você coloca a colher pra assar. Então eu montei aqui meu café, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Pra quem sentir fome nos intervalos, procure sempre comer algo leve. Uma dica que eu dou é beber bastante água nos intervalos, que vai te ajudar, vai te dar saciedade. Vai te ajudar com a pele, cabelo, unha, água é vida. Outra dica, adicionar uma atividade física ao longo do dia, desde que respeitando sempre os limites do seu corpo. E mais uma dica que pode ajudar principalmente quem sofre com ansiedade, é adicionar um hobby, algo que seja prazeroso para você, que vai ocupar a sua mente, vai ocupar o seu tempo, e assim você não vai descontar na alimentação. Pode ser um crochê, um bordado, uma pintura criativa, uma costura criativa, aprender algum curso, né? Mexer com plantas, fica aí a dica para vocês. Bora lá começar mais um dia no foco. Almocinho, gente, deixa eu mostrar aqui para vocês. Meio-dia 26, olha só. Peguei aqui jiló e vagem com cenoura, frango, aqui é carne de panela, aqui dois pedacinhos de linguiça, tem um pedacinho de pernil e aqui é bife. Olha só, só proteína. Eu que lute para queimar essa proteína toda, né, Xande? Hã? Mas que lute. Só carne. Gente, foi um prato só, mas eu comi tanta carne. É frango, é pernil, é, como se diz, bife. Nossa, carne de panela. Comi muita, muita carne, gente. Nossa, Deus do céu. Só comendo fruta para diluir essa carne toda. E 57 da tarde, montei meu cafezinho aqui, gente. Cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. E aqui, Amanda hoje fez várias coisas gostosas. Ela fez broa enquanto eu saí. E ela fez também panqueca fit, que eu passei com patê de requeijão, tá? Então, eu passei um pouquinho de patê de requeijão aqui. Uma broa, olha só. Ela fez aqui, ó, broa. Aqui a panqueca fit, aqui tem bolo de banana e aqui tem também o cookies de aveia, que tem receita no canal. Lembrando que vocês podem fazer as substituições e para quem sentir fome agora à noite que for jantar, procure sempre comer o mais leve possível. Um beijo para todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!